Tata, você, Vitor, que beijou muito durante o carnaval. Especialistas estão alertando sobre a doença do beijo. É muito importante, né? Muito comum durante o carnaval. E esse período. E quem vai conversar com a gente? Quem é, Cacau? Nosso doutor Fernando Chagas, lá do Clementino, a potência. Doutor Fernando, conta pra gente o que é que tem sobre isso aí. Cuidado aí com os excessos de beijo, beijando muita gente ao mesmo tempo, né? O beijoqueiro ou beijoqueira. Pode aí acontecer o seguinte, daqui a 3-4 semanas, já que o período de incubação da doença é de 4 semanas e média, pode aparecer aí dor de garganta, dor de cabeça, aquelas ínguas debaixo do pescoço, né? Isso pode ser a mononucleose infecciosa, o que a gente chama de doença do beijo, muito comum 3-4 semanas após o período de carnaval. Então a gente tem que ter cuidado com os excessos. Se isso acontecer com você, não se preocupe não, tá? Tranquilo, busque aí um atendimento médico, mas evite a automedicação, especialmente com antibiótico, já que antibiótico mata a bactéria e a doença do beijo é causada por vírus, o Epstein-Barr vírus. Vamos deixar de nos divertir, mas com muito cuidado, com muita cautela, evitando os excessos para a gente não acabar adoecendo após o período de festa. Um forte abraço aí para todos. Obrigado, doutor Fernando. Olha, bom dia. Recebi agora uma mensagem do Coronel Kelson. Choveu bem na cidade durante a noite e a madrugada de hoje, entretanto, até o presente.